onde jogou por uma década, que ganhou visibilidade. Se tornou um dos maiores ídolos da história do Manchester City. Foi dele o gol que terminou com um jejum de 44 anos sem título do campeonato inglês. Em toda a carreira, Sérgio Agüero marcou mais de 400 gols por clubes e pela seleção argentina. Foram 21 títulos, o último da Copa América deste ano. Por onde passou, Agüero deixou gols, amigos e agora saudade. O compatriota Lionel Messi disse que tantos momentos juntos os tornaram ainda mais unidos e amigos. O belga Kevin De Bruyne falou que ele é um dos maiores atacantes da história. Nesta quarta-feira, o futebol se despediu de um artilheiro da bola. Fique agora com carinha de anjo. Boa noite. Boa noite, até amanhã. Carinha de anjo. Oferecimento. Com a Barbie Color Reveal, revele uma surpresa atrás da outra.